Bom dia, CBS. Conheçam-se uns aos outros. Eu, há tantas caras que eu não conheço. Divirtam-se. A tentar tirar o chorão aqui da paisagem protegida, porque o chorão é uma espécie invasora e por isso mesmo estamos a retirar o chorão para que haja então depois a oportunidade para as outras espécies continuarem o seu ciclo de vida natural. Estás com um peixe. Aprendemos imensas coisas, algo que toda a gente achava que podia ter nos seus jardins, acabámos de concluir que, afinal de contas, não é, de facto, o melhor que pode acontecer e, portanto, eu tenho que dar os parabéns à iniciativa. Foi muito bom, foi fantástico, porque estas ações sempre nos permitem sair um pouco do escritório, estar todos juntos, estar num ambiente completamente diferente. Nós estamos no Porto, estamos muito tempo sem ver as colegas de Lisboa. Estes momentos permitem que nós conheçamos algumas pessoas que ainda não conhecíamos. Estamos a contribuir para uma causa, que é limpar, no fundo, uma parcela mínima, mas que ajuda bastante. Tiveram não só uma boa prestação em termos de trabalho manual, mas também eram boa onda. E havia companheirismo entre eles também, deu para perceber. Nem todos os países conseguem alcançar o target que a EY Global determina, mas a EY Portugal consegue.